Fala pessoal, bom dia, bom dia. Sejam todos aí muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Pela manhã eu já coloquei os tanques rede que estavam aqui no tanque 5 pro tanque 4. Nós vamos estar largando uma matriz de traíra aqui nesse tanque. Então eu tô repassando os tanques rede, já repassei pro tanque do lado, coloquei o encanamento de água entrando. E as carpas que estão aqui dentro do tanque eu vou estar colocando no tanque número 20 e no tanque número 18, que eu já tirei os peixes que estavam lá. Tem dois tamanhos aqui de carpa, tá? Olha lá, tem duas carpas bem grandes, as azul, carpa azul, elas estão bem grande mesmo. Então vamos estar pegando elas e realocando. O Web já pegou o trator com a carreta e a carreta com a caixa de água. E ele tá procurando lá embaixo agora os macacão. Eu vi que ele desceu lá pra baixo, perguntou os macacão, mas eles estão aqui dentro do baldão. Deve estar lá procurando agora. E tá aqui o macacão. Não vi mais onde é que ele tá. Não vi mais. Então, bora lá que hoje vai ser mais um dia ótimo aí de serviço. Sempre quando eu faço um manejo com as carpas, eu pego os cascudos grandes. Esses que são as matrizes de cascudo, ó. E eu coloco eles aqui do lado, ó, no seco. Eles não morrem, tá? São bem resistentes. Deixo eles aqui. Eu faço um manejo, depois eu coloco eles de volta. Por quê? Eles são muito ásperos. Eles acabam machucando as carpas. Então eu tenho que tirar eles do meio para não estar machucando as carpas. Olha só a quantidade de terra que vem lá do depósito. Agora a gente faz a limpeza. Vamos ver se tem mais algum. Olha as bitelonas. Que carpa linda, gente. Tem alguns cascudinhos pequenos aqui. Olha só. Já vou tirar também. Olha, eles vêm se mexendo para vir na água. Deixa eu largar ali para cima. Vamos para cima. Dá uma porradinha ali agora. Essas carpas menores eu vou pegando e colocando dentro do balde. E aí eu levo no 18. As grandes tem que levar direto. Pega o pegador e leva direto. Machuca menos o peixe do que se tu colocar dentro de balde. De balde se debate muito. Bom dia, Godura. Bate aqui. Isso, quem abriu a porta pra vocês? Ah, e tu, Peta? Quem que abriu a porta pra vocês? Que estão aí, né, parceiro? Ontem eu já vim aqui, tirei uma capa do açude para ele baixar o nível, que a água desce, cai para dentro desse daqui. Nós ia interligar ele por baixo, fazer sair lá, mas não é necessário. Até hoje nunca teve problema de o dia que secar esse aqui, a gente só seca no inverno. Então, o dia que seca isso aqui, normalmente esse de baixo a gente não consegue tirar peixe e manejar. Se fosse no verão, não. Daí a gente teria que interligar esse aqui com o de lá pra secar lá pra trás. Mas assim é bem tranquilo. Já ontem, então, eu vim e tirei as capas aqui. E agora tá baixando. Tá bem no ponto pra passar a rede. Também coloquei uma mangueira ali pra puxar água pro do lado. Aproveitar a água, né? Quando tá enchendo o depósito lá. O Ev tá atendendo um cliente ali. Então eu vim conferir ligeirinho. Eu tinha colocado o açude pra zerar e não vim mais olhar. Então já conferido aqui, o Ev tá lá terminando de atender. Depois vamos passar a rede e tirar as bichinhas que tem aqui dentro. Vai ser legal, vai dar um trabalho bom. Eu gosto de mexer com elas. Aproveitando o momento, vou mostrar como é que ficou os encanamentos aqui. Esse é o que liga na caixa. Nós tínhamos arrumado ele. Tava com um pequeno vazamento aqui, foi consertado, lá também tava um pequeno vazamento e agora tá 100%. Já tá funcionando o sistema, já tá indo água pro laboratório e não tá vazando nada. Pode ver que não tem nada de água, ó. Ficou bem legal. Provavelmente amanhã ou depois nós vamos enterrar de novo esses canos aqui, porque não tem vazamento. O de lá mesma coisa. Ele começou a vazar bem pouquinho, pode ver que agora o cano tá com água e tá com bastante pressão. Tem nada de água ao redor, não tá vazando. Até escorei com uma pedra, porque senão o cano ele vem pra cá. Depois a gente tem que colocar terra aqui do lado e daí tirar a pedra. Senão ele desloca pro lado ali e aí tem que começar o serviço de novo, não é muito bom. Encanamento de cá, esse deu serviço.
Eu tinha até falado, eu acho que seria o que ia ser o que menos ia dar serviço, mas foi o que mais deu. Até as ferramentas estão aqui ainda. Nós vamos enterrar ele de volta. Esse acho que vamos enterrar hoje. Daí acabamos deixando as ferramentas aí. Olha só. Aqui tinha um vazamento. Então a gente trocou o cano inteiro pra lá, colocou de volta e ficou show de bola. Aqui tá os canos que a gente tirou, ó. Isso aqui vai tudo pro lixo agora. Esse aqui era o que tem o furo aqui. Ó, esse aqui tinha sido dobrado aqui, ó. Por isso que dava vazamento. Esses canos aqui também, eles estão quebrados e tem dobra. Então isso aqui vai tudo pro lixo. E a barra tá inteira. Essa que nós utilizamos para fazer a par de cá. Show de bola, graças a Deus não vazou. Não tem água em outro lugar para tomar. Eu tava falando das ferramentas que nós deixamos lá. Tava eu e o Evelyn lidando nos canos. Acho que começamos quinta de tarde, né? Quinta de tarde, foi sexta. E aí, sábado de manhã começamos, terminamos acho que era umas 2 da tarde. Aí eu fui almoçar às 2 da tarde. É. Eu falei pro Evelyn, larga isso aí, vambora agora. Final desse dia aí, domingo eu não quero nem saber. Aí por fim larguemos ferramenta lá e agora segunda vamos ter que arrumar tudo. Mas tu viu que não vazou nada? Não, graças a Deus. Que Por um bom tempo eu não quero mais ver encanamento. Nossa, ruim, nossa, tudo certo. Tá louco. Não, chega Tô longe. Começou a briga já. Um lance eu perdi. Carvacapim pulou pra fora e depois pulou de volta pra dentro. Ali, ó. Acho que tem três aqui, né? Ali, não ó. sei. Tá inti? Meu Deus do céu. Opa. E nas gravações. Vamos aqui na beirada. Olha,
assim, cascada. Aqui, ó. O cascalho não gruda. Segura aqui. Deixa o Enzo nas gravações e ele vem segurar, hein? Vocês estão grandona. Antes escapou umas quantas, tinha que passar a rede de novo. Deixa eu recolher aqui. Não dá pra pegar muitas porque são pesadas. Olha aí, estão roliças os bichinhos. Só num chumbo. Olha só. Tamanho. O cara nem fala muito porque cansa. O cara falar e levar esses peixes aí, tu não aguenta, ó, o tranco.
Será que foi tudo? Dá uma conferida. Foi. As últimas. Ui, quase não consegui subir agora. Nossa senhora. Tamanho. Aqui é outro gigante. Nossa. Oi, tamanho. Acabou? Já. Já. Vamos levar primeiro essas aqui. Depois vamos passar a rede de novo. Enquanto vai baixando mais. Já instalei ali atrás o pegador. Que sair de peixe menor pelos furos ali cai no pegador. Tem que recolher a rede também. Vai aí atrás cuidando. Não pode deixar pular fora. Você pula, cai dentro dos açudes aqui que tem carpinha. Enfim, daí dá mais serviço do que nós pegar elas aqui dentro desse açude. O tanque já encheu de água no nível que eu coloquei. Diminui a entrada agora. Assim, quando tem água, fica bom de estar largando os peixes dentro. Pode largar aqui de cima, senão tem que entrar dentro. Escarpa capim, serviço pra mãe de novo. O tanque aqui embaixo tá cheio? Não, eu não. Vou botar em centro. Tem umas aqui que cresceram bastante. Meu Deus. O pessoal perguntou quanto tempo leva para elas ficar desse tamanho. É, com bastante alimento a partir do terceiro ano. 3 a 4 anos no mínimo. Daí elas chegam no tamanho máximo aí delas. Aqui nós vamos carregar o mesmo sistema das outras vezes. Eu e o Ev com aquele pegador, ele é aberto a parte de baixo. Então tu pega ele, só larga a parte de baixo e os peixes caem dentro do tanque. Ele vai ficar num nível. Lá na parte de cima os peixes ficam com as costas de fora da água. Aqui na parte de baixo ele fica um tanto assim pra cima dos peixes. Se deixar o nível muito alto, eles pulam pros tanques do lado. Pulam aqui, principalmente na entrada da água, pulam pra fora. Então tem que... tem que deixar o nível baixo. E aí com o nível baixo tu pode deixar no máximo 4 dias os peixes aqui dentro. Senão eles começam a dar aqueles funguinhos ao redor da cauda. Essa mangueira já utilizei hoje, vou levar pra lá. E bora descarregar esses peixinhos aí. Ali. Duas. Uma tá aqui. Ali as duas carpas capim. É o encanamento que a gente fez aqui dentro do laboratório. Só tem um aqui que tá pingando. Aqui, só que ele é no encaixe do cano com o registro. Eu tenho que tirar e passar a fita da rosca. Daí ele para de pingar. O resto tá show de bola. Aqui eu tenho que colocar tijolo ao redor. Fechar. Tivemos que abrir
dois do lado desse que tava quebrado pra arrumar. Ó, o pessoal que perguntou das fotos, ó, diz que quando nós fazia, quando nós não fazia ainda a desova de carpa koi, diz que era uma carpa colorida. Ó, ela era véu, tamanho da nadadeira. Mas era muito grande essa carpa, muito grande. Aqui o Eve, a cabeça grande. Aqui eu, a mãe, o Camargo, que é um amigo nosso. Olha aí o pintadão. Grande que tá louco. As duas tem quantas lá ainda? Mais uma, eu acho, né? Tem mais uma garba capim. O laboratório agora tá vazio, não tem nada de peixe. Só esses dois aqui. Nós vamos fazer a limpeza de todos os tanques também. Acho que amanhã, hoje não vai dar tempo. Essas aqui vão ser abatidas. Vou falar pra mãe já. Isopor é pra elas não pular fora. Vamos lá terminar de arrematar o açude. O Eve vai trocar água, colocar mais. Pelas contas, acho que a gente só pegou a metade dos peixes. A outra metade ficou no açude. Vamos lá passar a rede de novo para pegar o restante. Vamos à segunda redada do dia.